Quem ama plantas gosta de espalhá-la por todos os cantinhos da casa, seja do lado de dentro ou do lado de fora. Elas dão um charme para qualquer lugar. As plantas para a sala, por exemplo, deixam o ambiente mais aconchegante, agradável, harmonioso e muitas vezes até sofisticado. Para colocar essas plantas nesse cômodo, é preciso, no entanto, saber quais são os tipos ideais para esse ambiente e em que locais das salas eles podem ficar. Já que nem sempre é possível ter uma iluminação natural dentro de casa, tem algumas espécies de planta para sala que se adaptam melhor à sombra ou à meia sombra. Então, vamos para algumas que vai se adaptar muito bem na sua sala. A primeira delas é a samambaias, é ideal para pendurar no teto. Tem a Dracaena reflexa, conhecida como a pleomele, que pode chegar até 2 metros de altura, devendo ser alocada no canto da sala. No caso do entúrio, pode ser utilizado para decorar mesas e aparadouros ou para compor aí grandes vasos. No caso das orquídeas, elas deixam o ambiente mais elegante. Tem também o lírio da paz. Essa planta ela cai super bem em ambientes mais cleans. Tem a ráfia. Ela pode chegar até 1,5 metros. Por isso, reserve aí um cantinho da sua sala somente para ela. No caso da zamiocuca, é um destaque onde está a graça e as suas folhas muito brilhosas, que pode ter certeza vai dar um charme aí incrível à sua sala. No caso da areca, embora essa espécie ela se desenvolva bem quando exposta diretamente ao sol, as suas folhas ficam mais verdes quando elas são mantidas à meia sombra. Então, essa é a dica aí dela, tá? No caso da jiboia, essa trepadeira ela é ideal para quem quer manter a casa bem verde e muito natural. A costela de Adão tem o seu crescimento rápido e constante, por isso apenas opte por colocá-la na sala caso esse cômodo seja bem espaçoso. Então ela é ideal para uma sala bem ampla. No caso do cigônio, as folhas dessa planta elas mudam de cor à medida que a planta amadurece, por isso ela pode aí dar um efeito muito especial à sua decoração. Tem também a ripsálias, que é uma ótima espécie aí para quem não tem muito espaço, e sem contar o charme, né? E a tão conhecida espada de São Jorge, que é uma das plantas mais utilizadas em ambientes internos da casa. Agora que você já viu algumas espécies de plantas que podem ser colocadas na sua sala, agora é a hora de você se inspirar e colocar em prática aí todo esse charme para sua sala. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Deixe aqui nos comentários se você tem algum tipo dessas plantas aí na sua sala. Compartilhe com a gente. Não esqueça do like. Se você não for inscrito aqui no Saúde, Beleza e Muito Mais Vida para você, se inscreva. Segue o nosso Instagram também, tá? Compartilhe aqui a sua informação em relação às plantas. Quer um vídeo diferenciado? Também deixe nos comentários para a gente fazer especialmente para você. E até o próximo. Saúde, Beleza e Muito Mais Vida para você. Tchau, tchau!